Bom dia, interrompemos a emissão para dar uma notícia de última hora. Foram avistadas várias aranhas gigantes. Em direto no local temos a Sandra Sequeira. As pessoas que se reuniram aqui no local não parecem assustadas. Vai uma qualquer caminho. The sheep's in the meadow. The cows in the corn.